Fala, negada, eu sou o Lucas e seja bem-vindo para mais um vídeo. E negada, hoje eu tô aqui com um vídeo diferente, mano. Hoje é dia 2, é 2 é 12? 12 do 11 de 2021. E, mano, acabou de acontecer o Disney Plus Day. Pra quem não sabe, eu sou extremamente fanático por coisas da Marvel. Só da Marvel, tá ligado? Não gosto muito desse, não. Mas enfim. Tava aqui. Bagulho normal, falar, só mais um dia normal. Mentira, eu tava com puta de um hype. Eu tava com puta de um hype. E, cara, agora eu tô mais hypado ainda. Você me pergunta, Lucas, como assim? Bom, aconteceu não, tipo, a Disney divulgou alguns projetos da Marvel que vai acontecer na Disney Plus, algumas séries, né? O filme não divulgou nada, tá? Então, se você quer saber alguma coisa de Homem-Aranha 3, então nem perca seu tempo, porque não vai ter nada aqui sobre Miranha 3. Enfim, o que eu tô querendo falar é que, mano, saiu muita coisa nesse negócio aí. E eu tô pensando em começar a trazer notícias, essas coisas da Marvel. Porque é um bagulho que eu tenho muita vontade. Eu não sei aqui. Aparentemente não. Enfim, cara, vamos começar, vai. Eu já enrolei demais. Bom, a primeira coisa que eles anunciaram, que creio eu que é a menos importante mesmo, porque eu não sei se vai estar no UCM ou não. Creio eu que não vai estar. É uma série que vai se chamar X-Men 97, que vai ser nos mesmos traços de uma série muito antiga dos X-Men, que eu não assisti, então por isso que eu não tô falando muito, porque eu tô com medo de falar bosta. Mas eu só sei que é uma série antiga dos X-Men. Uma série que, cara, não sei. Tipo, a única série que eu assisti de X-Men foi X-Men Revolutions. Nossa, X-Men. Nossa, arrepia, velho. X-Men Revolutions era muito bom. Essa foi a primeira, tá? Eu não tô falando muito porque eu tô com medo de falar merda. Então, essa é a primeira, tá? Que saiu é a logo do Cavaleiro da Luz, que a gente já tinha, né? A logo do Cavaleiro da Luz. Então, foda-se. Ligadão, um bagulho meio inútil. A gente ganhou, beleza. Valeu da Lua, legal, a gente já tinha visto. Então, bora pro próximo. Bom, a próxima eu não gostei tanto assim, não. E se pergunta, Lucas, por que você não gostou tanto assim, não? Eu te respondo. A Marvel, ela fez uma. Ela vai fazer uma série da She-Hulk. Que é uma. Cara, é a prima do Hulk. Eu não conheci ela, eu conheci só agora. Então foi mal, achei falando bosta. Mas. Cara, a logo dela era muito pica. Era muito legal. Só que aí veio essa logo que vocês estão vendo agora na tela, que na minha opinião é uma bosta. Tipo, é bonitinha, tá ligado? Mas a série vai ser engraçada. Tipo, falar, eu acho, se não me engano, falar. A série vai ser engraçada. E, mano, não faz sentido. Tipo, na minha cabeça, pode ser que eu tenha falado, mas na minha cabeça, não faz sentido uma série engraçada ter uma logo dessas, tá ligado? A próxima também vou ser um pouquinho rápido, porque a gente já tinha. A gente já tinha a logo da Miss Marvel. E agora a gente só vai ter mais, tá ligado? Essas três que eu falei agora, a única que eu não tô tão empolgado assim é o Cavaleiro da Lua. Que eu não. Tipo, eu acompanho mais a She-Hulk do que o Cavaleiro da Lua em si. Enfim, vamos lá. Bom, eu não lembro, eu não conheço muito porque eu tô assistindo tudo da Marvel. Tipo, tudo, tudo. Desde Vingadores até Agents of S.H.I.E.L.D., tá ligado? E Demolidor, tô assistindo essas séries. E eu tô assistindo tudo em sequência, tipo, não sei se vocês sabem, mas antigamente as séries da Netflix faziam parte do CM. E Agents of S.H.I.E.L.D., pra mim, pode falar que não faz, que na minha cabeça faz. O Agents of S.H.I.E.L.D. é do CM pra mim. Esse Agents of S.H.I.E.L.D., Agent Carter, não tem como discutir pra mim, tá ligado? Mas Demolidor, isso daí tem. Mas eu prefiro assistir, né? Porque eu gosto. E como eu tô assistindo esses daí, eu ainda não cheguei nessas séries mais recentes, tipo Loki, Falcão Soldado Invernal, WandaVision, What If. Eu não cheguei a assistir o What If ainda, mas eu vou assistir. E falando em What If, tá aparecendo na tela pra vocês, What If temporada 2, mano. Sim, eita, What If temporada 2, eita, velho. Sim, eu assisti o Nerdland, ele falou que decepcionou com a Marvel, eita, porra, velho. Ele com o Arif, eu
Eu não sei, velho. Eu tô hypado, tá? Me respeita. Me respeita. Tô hypado e ponto final. O que importa agora, velho? É que. Eita! Meu Deus! Pra uma das melhores notícias do dia. Eu acho que esse carro tá meio estranho. Que é a série solo da Echo. Aí você fala, o que é Echo, Lucas? Cara. Resumidamente, bem resumidamente, de uma forma bem porca, e ainda depois de eu ter errado, é meio que uma filha adotiva do Rei do Crime. Ou seja, o Rei do Crime faz parte do CM. E se o Rei do Crime tá no CM, o Demolidor também tá. E se o Demolidor tá no CM, mano, pelo amor de Deus, eu vou infartar, mano. Só isso. Vou infartar. Cara, esqueci de falar, se eu tiver com a voz meio estranha, é porque eu tô com dor de garganta. Sorry, me voice. Please. É. Seguinte. Outra que saiu, mas eu creio que essa daí não é do CM, então também não tô tão empolgado assim. Que é uma série solo do Homem-Aranha, chamada Spider-Man Freshman. Alguma. Como, deixa eu ver. Que provavelmente vai ser uma série mais focada no Peter Parker do que no Homem-Aranha em si. Vai mostrar mais da vida do Peter. Mostrar de como. Cara, se fazer parte do CM, eu vou infartar de felicidade. Só isso que importa. Tipo, eu quero que essa série faça parte. Quero que essa série faça. Quero também ver. É isso que eu quero. Mas não depende de mim, né? Obrigado. É uma que eu não tô, tipo, oh meu Deus, Homem-Aranha. Mas eu tenho um hypezinho legal. Que é I'm Groot. Que é a série solo do Groot. Acho que é Baby Groot que vai passar. Não sei se é o Groot normal ou. O Groot, meu irmão. O Baby Groot. Eu quero que seja o Baby Groot, velho. Quem não é o Baby Groot? Se você não é o Baby Groot, você tem problemas, tá? Brincando. Enfim. Cara. Mano. Eu não sei o que falar dessa série. Tipo, eu não faço ideia do que imaginar dela. O logo também do Iron Heart. Tá aqui, cara, essa eu amei muito. Muito. A mudança. Aquela logo antiga do Iron Heart. Era muito genérica, tipo, parecia muito dos três primeiros filmes do Homem de Ferro. Enfim, essa logo, mano, eu amei muito, velho. Tá ligado? Mas eu morri? Que merda. Entende? Então, cara, agora eu quero muito ver isso. Eu só sei que a protagonista, que eu esqueci o nome dela, mas a sucessora, entre aspas, do Tony Stark. Ou, sei lá, não sei, não acompanhei. Ela não, menti, não, eu nunca acompanhei as histórias do Iron Heart. Por que não? Mas, se eu não me engano, ela vai aparecer em Pantera Negra 2, Wakanda Forever. Agora, a melhor, na minha opinião, a melhor novidade do Disney Plus Day. Em quesito da Marvel. Na verdade, não. Melhor novidade do Disney Plus Day. Porque Star Wars foi meio bosta, não tem nada de tão bom. Pelo menos o que eu vi, né? Mas tirando isso, a única coisa que eu fiquei hypado foi com o bagulho lá dos carros. Ô, oh, porra. O do Baymax e Desencantada, que provavelmente é uma continuação de Encantada, que é o filme da minha infância. Com vocês, Agatha House of Harkness. Que é alguma, tipo, Casa da Bruxaria, alguma coisa assim, não lembro. Mas, mano, é uma série solo agora. Porra, mano, Mas, Lucas, você não assistiu? A WandaVision, percebi? Não. Eu vi spoiler, tipo, vi no. WandaVision, início de Falcão Soldado Invernal, eu sei tudo que vai acontecer porque eu vi no Nerdland. Enfim, mano, essa série da Agatha Harkness, eu tô com muito hype pra ela. Véio. Essa é a verdade, tô com muito hype pra ela. Não tá em ordem, tá? Essa que eu vou falar agora. Foi a última. E vamos lá. Invasões Secretas mudou. Mudou o logo. Tipo, eu não gostei, eu preferi aquele vermelho. Tá, vai falar de Skrull, mas. Eu preferia aquele vermelho e laranja, tipo, eu amei quando mostraram. Mudaram. Mas, cara, foda-se, tá ligado? Eu vou assistir, mas o secreto é um bagulho muito louco. E eu tô com esperança de que a Sky apareça. Tipo, tinha uns rumor que falava que a Sky podia aparecer, mas não preciso ver Sky! Pra finalizar, temos aqui Marvel Zombies. E, mano, esse eu tenho certeza que não é que Canon, que é do UCM, só que é uma animação. É tipo, como é que chama? What If?
Só que é Marvel Zombies, né? Tudo que tem é Marvel Zombies é bom. Esse Marvel Zombies eu nem assisti o episódio, mas eu já sei que é bom. Por dois motivos. Tem o Homem-Aranha. E por que é Marvel Zombies, né? Marvel Zombies é muito foda no GB. Sim, eu li Marvel Zombies. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficar por aqui. Eu não vou parar com gameplay, tá? Eu só quero adicionar isso no nosso catálogo de vídeos. E é isso. Obrigado por assistir. Tchau!